10 famosos que nos deixaram cedo demais. Olá pessoal, no vídeo de hoje veremos quais famosos que infelizmente faleceram cedo demais e fazem falta na TV, mas antes de começar peço que deixe seu like e seu comentário. Se ainda não for inscrito, inscreva-se para não perder os próximos vídeos do Mundo das Estrelas. Vamos estar te atualizando de tudo. E bora lá pro vídeo. Domingos Montanher Filho foi um ator, teatrólogo, palhaço, empresário e produtor teatral brasileiro. Ficou nacionalmente conhecido ao participar da novela Cordel Encantado, pela qual ganhou diversos prêmios como ator revelação. Faleceu em 15 de setembro de 2016 aos 54 anos de idade em Canindé de São Francisco, no Sergipe, vítima de um afogamento. Paulo Gustavo foi um ator, humorista, diretor, roteirista e apresentador brasileiro. Ficou conhecido pelo monólogo Minha Mãe é uma Peça, o qual, em 2013, foi adaptado ao cinema e virou longa-metragem Minha Mãe é uma Peça, que tornou-se o filme mais assistido daquele ano no Brasil. Faleceu dia 4 de maio de 2021 por complicações da Covid-19. Galã de novelas da Record, como Vidas Opostas, Amor e Intrigas e Promessas de Amor. Fora do ar desde 2016, quando fez Escrava Mãe, ele fez uma pequena participação em Amor de Mãe, na Globo. Léo Rosa morreu em 9 de março de 2021, aos 37 anos. O ator lutava contra um câncer raro nos testículos desde 2018. Atriz que participou de diversas novelas da Globo, principalmente nos anos 1980, se destacando em Tieta, Cláudia Magno morreu em 5 de janeiro de 1994, aos 35 anos, em virtude de insuficiência respiratória aguda em decorrência da AIDS. Quando nos deixou, estava trabalhando em Sonho Meu. Alexandre Lipenin, o ator, morreu aos 32 anos, em decorrência de um acidente de carro em 1997 no Rio de Janeiro. Ele também foi uma estrela em Sassaricando e Chica da Silva. Um papel marcante para a sua carreira foi a de Woody, do Toy Story. Sim, ele foi o primeiro dublador do xerife, e que infelizmente foi trocado depois de sua morte precoce. Antônio Firmino fez diversas participações em tramas da Globo, como Pé na Jaca, Duas Caras, Viver a Vida, Passione, Morde e Assopra. Seu último papel veio em 2013, quando viveu Evandro em Sangue Bom. O ator foi encontrado morto dentro de casa, no Rio de Janeiro, no dia 12 de novembro de 2013, aos 34 anos. Ele foi vítima de morte súbita. O ator Caio Junqueira, que viveu Pedrinho em O Clone, morreu após um acidente automobilístico em janeiro de 2019, após ficar uma semana internado no Hospital Municipal Miguel Couto, na zona sul da cidade do Rio de Janeiro. Ele não resistiu e faleceu aos 42 anos de idade. Filha do cineasta Cacá Diegues, Flora morreu em 2 de junho de 2019, aos 34 anos. Ela lutava contra um câncer no cérebro há 3 anos. A atriz teve poucos papéis na televisão, participando das séries Questão de Família e Sob Pressão e das novelas Além do Tempo e Deus Salve o Rei. Gabi Costa, carioca de 33 anos, que viveu a Cira Nazir em Órfãos da Terra, morreu em 2 de junho de 2019. A atriz, que também participou de Aventuras do Didi, Zorra Total, A Grande Família, Tapas e Beijos, O Rebu, Sol Nascente e Malhação, foi encontrada desacordada dentro de casa e levada ao Hospital Municipal Jorge Lourenço, na Barra da Tijuca. Infelizmente faleceu em decorrência de uma parada cardiorrespiratória. Rafael Miguel iniciou sua carreira fazendo publicidade na infância. Em 2006 estreou como ator na minissérie JK, integrou o elenco da telenovela Cristal, Pé na Jaca e Cama de Gato. De 2013 a 2015 interpretou Paçoca na telenovela Chiquititas. Em 9 de junho de 2019, Rafael e seus pais foram assassinados pelo pai de sua namorada na época. O ator tinha 22 anos de idade. Yeah.
Assista outros vídeos do nosso canal. Se você tiver alguma sugestão, deixe nos comentários. Muito obrigado e até o próximo vídeo.